Então se liga só, galera, o que aconteceu. Eu não sei o que foi, mas ela começou a fazer esse barulho aqui, ó. Amanhã ela vai para a oficina, já vai fazer uma revisão zona geral e a gente vai descobrir o que é que tá acontecendo com o cometão. Fala, galera, hoje a gente tá em 4 rodas. Deu um BOzinho aí com a moto. Do BOzinho não, né? Eu já queria mandar a moto para uma revisão. Eu tava só esperando passar o encontro, né? O passeio de Cycles. E no último dia de encontro a moto começou a fazer um barulho estranho, né? E aí eu já até encostei ela no último dia. E aí hoje ela tá indo pra revisão. Vamos ficar aí, não sei, talvez um mês e meio sem moto, né? Sem a Comet, né? Tudo pra gente poder garantir que ela volte daquele jeito, né? E é o seguinte, olha só pra vocês verem como as coisas são engraçadas, né, mano? Eu tava caçando um frete pra levar a moto lá pra BH, numa oficina especializada lá em BH. Porque aqui na minha cidade, aqui em Passos, eu nunca tinha tido notícia de que tinha algum mecânico da Kazinski e tal. E aí um cara do frete pegou e me disse o seguinte, falou assim: ô João, mano, por que você vai mandar a moto lá pra BH? Tem um cara aqui em Passos que é ex-mecânico da Kazinski, o cara mexe na moto, não sei o que e tal. Eu falei assim, não, beleza, então vamos levar a moto lá, né? Vamos ver qual que é. Então a gente vai fazer esse teste aí, vamos levar lá pra ele, fazer uma revisão zona geral na moto, ver o que pode ser esse barulho que tá fazendo, né? E vamos trocar o que tiver que trocar, fazer a revisão que já estava prevista, né? Salve, salve, galera. Salve, salve, rapaziada. Ai, caralho, viu, moleque? Hoje é domingão. Peguei a moto na quinta-feira. Depois de uma semaninha aí de revisão, a gente achou que ia ficar um mês sem moto e não ficou. Pra quem não sabe aí, eu ia levar a moto pra BH, lá pra Almeida Racing, lá com Douglas. Quem tiver na região de BH aí, vai no cara, que o cara é fera. E aí, né, eu comecei a procurar uns fretes, mano, aqui na minha cidade, pra eu conseguir levar a moto pra BH, sabe? E aí até que eu conheci o Jean Frete. Salve, salve, Jean. Muito obrigado aí, cara, pela ajuda aí, pelas dicas, pelo suporte. O que acontece, galera? O Jean me mandou uma mensagem falando que faria o frete pra mim e tal. Perguntou, fiz a cotação com ele. E ele perguntou, né, que moto que é pra levar? Aí eu falei assim, mano, é uma Kazinski 250. Ele, mano, cara, por que você vai levar a moto pra BH? Tem um amigo meu aqui em Passos, já mexeu com Kazinski, mano. O cara é bom, o cara é... Eu falei assim, vamos dar uma chance, né, mano? Aí eu fui. Aí eu combinei com o Jean foi buscar a moto, eu levei a motoca, como vocês viram aí no começo do vídeo. E aí, levei lá no cara, né, na oficina do Gordo.
E o cara, tipo, falei pra ele, ó, mano, eu quero que você faça uma revisão, né, mano, geralzona, porque desde que eu comprei a moto, na verdade, eu não tinha feito revisão nenhuma na moto. Então, eu falei, não, então faz aquela revisãozona geralzona pra mim, mano. Desmonta tudo, vamos ver o que tem aí pra fazer. E eu, não, demorou, vou fazer pra você. E aí ele começou a fazer, certo? Aí, graças a Deus, galera, a moto tava boa, não teve que trocar quase nada. Preço bom, saca? O cara super gente boa, super atencioso, ele ia fazendo os trampos, ia mandando as fotos. Essas fotos aí, vocês viram aí no vídeo, foi ele que me mandou. O vídeo também da moto funcionando, também depois da revisão, foi ele que me mandou. O cara super atencioso, super gente boa. O que precisou, galera? Eu precisei de trocar as juntas do motor que estavam com vazamento. Tive que trocar a porca do estator, tive que trocar os rolamentos da balança, óleo de suspensão, né? Desmontou ali toda a suspensão pra ver, trocou o óleo das bengalas. Deixa eu ver o que mais. E só isso. Não tinha mais muita coisa pra fazer na moto, não. A moto tava filezinha. Agora eu tenho que levar ela pra uma revisão elétrica, né? Mas elétrica também tá de boa, porque eu refiz faz pouco tempo. Tô com o retificador do Ortec, MOSFET, o estator novo, fiação mais grossa. É o problema que dá na Kombi. Corrigindo isso aí, muito dificilmente você vai ter problema, né? Uma vez ou outra você desmonta ali para dar uma limpada nos sensores e tal, mas fora isso é de boa. E aí, né, eu queria agradecer aí, mano, o Gordo, queria agradecer o Jean aí pelo suporte, né? Me fez economizar uma grana, né, de levar a moto para BH. Ia ficar muito pesado para mim, né? E agora, esse aqui é uma das primeiras vezes que eu tô andando com a moto depois da revisão, né? A moto diminuiu um barulho que ela tava, a corrente dela tava batendo, o pezinho aqui da marcha, né, o pedal também tava solto, então tava batendo demais, você escutava. O tanque tava meio solto também, o Gordo arrumou pra mim, tava aqui mal encaixado. Mas então a moto ficou muito macia, cara. Nem parece que é a mesma moto, na moral. A moto ficou muito boa. Tá mais forte, aparentemente, assim a gente sente que ela tá mais forte. Eu acho que é isso, galera. Agora eu tô indo aqui, tô engarupado hoje. Minha mulher tá comigo. Eu tô indo no mercado fazer umas compras, domingão. E era pra eu ter ido viajar hoje, eu ia fazer um vídeo hoje indo pra São José da Barra, cidade aqui do lado de Passos. A gente tem a usina de Furnas. E eu ia colar lá, ia mostrar pra vocês um pouquinho da nossa região, né? Da parte turística, né? Mas não deu. Eu vou ver se eu faço esse vídeo na semana que vem. É isso aí, galerinha. Tamo junto. Firme e forte. Se você curtiu, já solta aquele like pra nós, pra fortalecer. Se inscreve, compartilha, me elogia, me xinga. E é nóis, mano. Me segue no Instagram também. E é nóis, tamo junto.